Pessoal, hoje vamos fazer um vídeo recuperando Phalaenops, o projeto da Luciana e suas orquídeas. Eu vou mostrar um pouco para vocês da minha recuperação das minhas pau lindas e maravilhosas. Pessoal, bom dia. Eu sou a Cida, do meu pequeno orquidário. Para quem não me conhece, vocês estão chegando aí agora. Sejam todos bem-vindos. Hoje eu vou falar para vocês do cultivo de Phalaenops. Para quem está iniciando aí no cultivo, né? Como eu já disse para vocês em outros vídeos, eu tenho muita dificuldade em cultivar Phalaenops. Já perdi muitas, gente. Mais de 20 eu já perdi. Principalmente essas orquídeas que a gente compra em supermercado. Essas uma que a gente compra em orquidário, eu ainda não perdi nenhuma, não. Mas o que eu comprei em orquidário tá tudo amarrado no saçãozinho do campo. Aí elas estão bonitas. Mas que compra em supermercado, eu consigo cultivar uma ou outra. Eu quero falar para vocês que estou conseguindo recuperar as minhas orquídeas na semi-hidroponia, gente, ó. Isso aqui, ó, eu peguei esse vaso e peguei esse potinho aqui, porque não tinha garrafa pet, ó. Furei na altura, assim, de uns 2,5 dedos. E aí a água fica ali no fundinho. Não tem perigo do mosquito da dengue, porque eu coloco o adubinho ali dentro. E olha pra vocês verem. Essa orquídea aqui, quando eu comprei ela, ela já tava assim, meia feia, sabe? Mas eu comprei ela mesmo só pra recuperar ela. E aí ela veio pra casa, perdeu a folha aqui do lado, e eu coloquei ela lá na semi-hidroponia. Olha pra vocês verem a recompensa. Um brotinho do lado. Olha ali que raizinha linda, ó. Que linda. Muito linda, né? Ó, ela tá no... Eu coloquei pedra brita e casca de pinos. Aí tem essa outra aqui, ó. Também estava quase morrendo, gente, ó. Ela tem as folhas bem grandes. Ela já floriu comigo. Aí começou a murchar. Aí peguei e coloquei também, ó. Aqui na semi-hidroponia. Água aí no fundo. Já tem até lodinho. Olha pra vocês verem. Ela começou a se recuperar. Ó, já soltou bastante raiz. Depois que eu coloquei aí, ó. Já bifurcou as raízes. Ó, saiu raízes novas. A outra raiz aí apontando, muito linda. Ali por baixo também tem. E ó, a surpresa aí, ó. Ó o agradecimento, ó. Uma haste floral. Ela dá uma haste enorme, gente. Enorme, enorme. Então, pessoal, assim que eu tô conseguindo recuperar minhas folhas. Essa outra aqui, ó, as folhas dela estão durinhas. Ó, quase apodreceu o miolo. Ali, ó, até perdeu uma folha aqui do lado, ó. Bem aqui do lado perdeu uma folha. Aí eu coloquei canela e ela já soltou essa folhinha nova aqui, ó. Linda, maravilhosa, ó. Raízes novas. Ali por baixo, ó, outra raiz ali, ó, pra vocês verem que coisa linda. Essa não tá na semi-hidroponia, não. Essa aqui tá no chip de coco, pouquinho de esfagno. E tá num lugar assim mais assombreado. Aí tem essa outra aqui também, ó. Que eu comprei lá num lugar lá que vende plantas. A bichinha tava judiada, jogada lá, trouxe ela embora, ó. Tava assim com esses negócios na folha, já trouxe mesmo só pra recuperar. Eu venho cuidando aqui desses ácaros aqui, mas tá difícil, ó. Mas já saiu raízes novas aí pra vocês verem. Quantas raízes novas? Essa folha aqui saiu comigo, ó. Tá saindo outra aqui. Bem bonita, saudável. Essa tá na semi-hidroponia, ó. Uma pedra brita e um pouquinho de esfagno aqui do lado, que é pra manter a umidade. E esse, gente, eu esqueci de falar, mas esse é o projeto da Luciana. Luciana e suas orquídeas. Que pediu pra gente que
Quem quisesse fazer, falar das Phalaenopsis, que muita gente tem dificuldade, né? É, fica em aberto. Quem quiser fazer, falar da sua dificuldade com as fal, podem fazer. Essa aqui também, ó, estou recuperando ela. Oh, meu Deus, caiu lá, gente. Estou recuperando ela na semideuponia. É, aí tem essa daqui também, ó. Eu amarrei ela no tronquinho. Eu percebi que ela não estava indo bem. Aí eu peguei e pus ela no... na semideuponia também. Aí, ó, apodreceu o miolo da bichinha. Aí ela deu uma endurecida nessas folhas, ela perdeu as folhas do lado. Aí eu vi saindo assim, ela veio saindo com essa folhinha, eu achei que era um cake. Mas com o passar do tempo, ó. Beijão, pessoal. Até o próximo, se Deus quiser.